parabéns pra você. Esses últimos anos foram difíceis, sem dúvida, mas eu tô feliz. E graças a cada um de vocês aqui, eu sou o homem mais sortudo que existe. Agora faz um pedido. Wade Wilson? Quem é? Só ia pra me assustar, hein? Cintaralho pra mim não é novidade não, amigos. Mas pra Disney é. Senhor Wilson, você defecou em si mesmo enquanto estava inconsciente. Eu não estava inconsciente, não. Quem é você? E por que eu tô aqui? Venha comigo. Wade, você é especial. Essa é a sua chance de se tornar um herói entre os heróis. Já me liguei onde você quer chegar, Sensei. Seu universinho cinematográfico vai mudar pra sempre. Eu sou o Messias. Eu sou o Jesus da Marvel. Will! Nossa, eu adoro essa parte! Peraí! Fica parado aí não, peludão. Dá uma mãozinha, pô. Não, pode deixar que eu já tô melhorando, né?